Olá pessoal, eu aqui Claudenei Garcia, de Cidade, Natureza e Companhia. Estou aqui filmando agora para vocês para mostrar o bairro do Capricórnio. Vendo? É uma praia bonita. Não sei se dá para vocês ver aí. Né? Depois eu mostro mais para vocês. É uma praia muito linda, ela fica do lado do Massaguaçu. Antes de chegar no bairro do Massaguaçu. Aqui atrás, ó, vou mostrar para vocês. Tem um mato aqui, mas é um condomínio muito bonito, por sinal. Algumas partes aqui você vai ver, você vai conseguir encontrar jardim, né? Nessa área que está a mata aqui nativa, eles fizeram alguns jardins, os próprios moradores, tem muitas casas boas, de alto padrão aqui, né? É um condomínio que você pode entrar, né? Não precisa nem se identificar para poder chegar aqui. Então essa praia, tá vendo? Lá atrás, vou tentar mostrar para vocês. Não sei se dá para vocês verem, ó. Lá atrás, tá com bastante gente, né? Tá um sol bom, tá gostoso. Lá atrás é a Lagoa Azul, bem lá atrás. A famosa Lagoa Azul. Eu não vou até lá, gente, eu não vou caminhar, não. É uma areia muito fofa, cansa muito. E ali atrás é Massaguaçu, ó. Tá vendo? Lá atrás, tá vendo? Nessa direção para trás aqui de mim é o bairro do Massaguaçu, a praia do Massaguaçu. Nós vamos chegar lá e eu vou mostrar para você a praia do Massaguaçu e um pouco mais sobre esse bairro aqui, tá bom? Fique comigo, não sai daí não, nós vamos mostrar mais. São várias praias que eu vou mostrar para vocês hoje. O que vocês estão vendo aí é um jardim aí da praia, dessa praia que eu acabei de mostrar para vocês, que é a praia do Capricórnio. E segue, gente. E são tudo colado essas praias, tá vendo? A praia de Capricórnio, que eu acabei de falar. E já vou mostrar para vocês outra praia. Essa é a famosa praia do Massaguaçu. Ela é extensa, grande. Só alguns lugares é que dá para as pessoas entrar na água, porque ela é muito funda. Ela é considerada praia de tombo, gente. Então não é aconselhável você ir nessa praia. Ela é só para admirar mesmo, né? Tem algumas pessoas aí, alguns estão pescando, né? Outros estão fazendo caminhada. E ali na parte mais rasa, que tem uma família ali brincando ali, tá? Esta é a praia do Massaguaçu, gente. Tudo na região norte de Caraguatatuba, na costa norte, indo no sentido de Ubatuba. Olha o trânsito, como é que tá, tá? E na sequência a gente vai mostrar outra praia para vocês. Continue aí. Bom pessoal, esta é a praia da Cocaina. Tá, o sol tá quente aqui, super lotado. Pra vocês terem ideia, você não consegue lugar para estacionar de tanta gente que tem. É, tá totalmente lotado. Olha lá atrás, ó. Não sei se dá para vocês verem. Depois eu dou uma geral para todo mundo ver, tá vendo? Uma praia muito bonita. Lá atrás de mim tem uma ilha, não sei se você dá para ver aqui, que o sol está me atrapalhando um pouco. Uma ilhota, deixa eu ver. Dessa ilhota é que faz criação de mexilhões, né? Os pescadores fazem e eles vendem aqui mesmo. Tem uma peixaria ali na frente que eles vendem os mexilhões. Essa praia aqui, gente, ela fica na costa norte de Caraguatatuba, na região norte de Caraguatatuba, já indo para Ubatuba, né? Então é um lugar muito bonito, é um lugar que eu recomendo para quem quer vir em Caraguatatuba, né? Conhecer um pouco de Caraguatatuba, você vai gostar muito deste lugar, né? É um lugar bonito mesmo, que vale a pena conhecer, vale a pena
Eu não sei como é que está ficando a imagem aqui, porque o sol está quente, eu não estou me enxergando direito aqui. Tá bom, gente? Eu vou dar uma geral sobre a praia, para que você venha conhecer melhor. Praia da Cocaina, em Caraguatatuba.